Oi pessoal da Terra, aqui é o Esquilo e dessa vez estou trazendo aqui mais um vídeo e eu joguei com um cara com puta time, que o cara não jogava porra nenhuma, o cara só tinha time. E o cara começou com esse gol cagado do Robin, que o Erkin não pegou essa bola. E o meu goleiro é o Robin, foi lá e fez. Aí depois eu peguei a bola, mas a bola sobrou no Pastore. E ele chutou pro gol de esquerdinha. Aí foi lá, o cara ficou começando a tocar na zaga. Aí peguei a bola com o Nani e o Nani chutou pra fora. Aí fui lá, toquei pro lado, meti o gol com o Wesley Safadão. Tive que tocar pro lado porque senão não dava. Aí fui lá, de novo pro ataque, chutei com o Nani acertou o gol. Aí foi lá de novo pro ataque, o Wesley Safadão chutou lá da puta que pariu e bateu no travessão. Aí fui de novo pro ataque, a bola pro Quaresma, toquei pro Nani e o Nani chutou pra fora. Aí fiquei triste. Aí eu dei pro controle pra produção, porque eu já tava puto e não conseguia ganhar. Aí ele foi lá e fez essa jogadinha que ele sempre faz e fez o gol de cabeça. Aí ele foi de novo pro ataque, o Quaresma, o cara puxou ele, mas o Quaresma foi forte, chutou pro gol de esquerda e o Quaresma fez o gol. Então é isso, tchau pra Terra.